Muito top o local, muito bacana. Lindo, lindo local. E eu estava observando, nós temos bastante rochas aqui no chão, ó. Bastante pedras, ó. Olha aí. A questão é, será que foi a água, quando veio por cima, veio trazendo de lá o material e deixou essas pedras aqui? Ou já é da geologia do local essas pedras? Claro, eu não vou saber dizer para vocês, mas eu vou passar o detector aqui para ver se dá algum sinal nessa área próxima à cachoeira, do lado de fora, ok? Como vocês veem aí, ó, tem bastante rochas, as rochas maiores ali, lá no canto. Olha que maravilha. Opa! Olha aí que maravilha. Local bom. Local bom. Aí, ó. Daí deve vir enxurrada de chuva também, trazendo material aqui. Tanto tem bastante madeira aqui, ó. Vamos lá. Vamos passar o detector para ver. Ó, pessoal. Eu achei um sinalzinho ali na frente. Eu vim buscar a câmera e também o sacho para cavar. Deixado para trás. Eu vim passando essa região aqui, ó, porque eu vi que tem bastante pedra, ó. Mas não deu sinal, nem nada. Alguns sinais aí de mineralização, mas sinal bom mesmo, nada. Algumas rochas, como eu disse. Cachoeirinha tá aí. Aqui, ó, um lugarzinho bom para passar, ó. Olha aí, ó. Algumas rochas. Passei o detector, não deu sinal nenhum. Fui seguindo aqui o caminho, tá? Opa! E aqui na frente, ó, eu deixei marcado com o detector e com a pazinha aqui, ó. Deu um sinal perto dessa raiz aqui. Eu vou cavar agora e mostrar pra vocês aí. Vamos lá. Vou estar ligando aqui o aparelho, pessoal. O lugar não é muito mineralizado, como vocês podem ver, ó. Não tem sinal de mineralização, muito pouco, ok? Aí o sinal deu aqui, ó. Deixa eu tirar isso daqui. Fraquinho, mas dá pra perceber ele ali. Vou tirar a discriminação. Tirei a discriminação para dar um sinal melhor. Olha aí. Ali, ó. Então, discriminando. Lá, ó. Ali o sinal. Eu vou cavar. Vamos ver se a gente consegue encontrar ali alguma coisa ali então. Vamos lá. Ixi, a pedra. Ixi. A minhoca já apareceu ali, ó. Minhoca tem. Rapaz, será que é na pedra? Se for na pedra, eu vou ter que retirar a pedra e quebrar ela. Vamos ver, de repente tá só em volta. Você retira o material, bate o material para deixar formar tipo uma mesinha, justamente para ficar mais baixo, para o detector ter mais facilidade para detectar. Ok? Eu vou afastar aqui o sacho aqui, ó. E vamos lá. Vamos ver se dá sinal. Bem baixo lá. Vamos lá. Vamos trabalhar. Deixa eu ajeitar aqui o detector. Ajeitar aqui o detector com a bobina. E vamos lá. Vamos lá.
Ah, já tá aqui, seja lá o que for. O prego, tampinha, alumínio, porque corre o risco também, né, pessoal? Porque nós estamos aqui no riacho. Aqui, ó, todo lado aqui da cachoeirinha bonita. O riacho vem dali, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. As águas vêm daqui. Nesse sentido, e é claro que ela vem aqui também, temporada de chuva. Então pode ter vindo aí muito lixo. Acredito que aqui, ó, daqui corra água também, né? Então pode ter muito lixo aí, mas vamos acompanhar porque o local é aurífero. Nós já achamos ouro no local, ouro em pó, claro. Já conhecemos bem a região. Deu o sinal no Gold Monster. Já estamos com o sinal aqui na Pazinha. E vamos ver então. Vamos acompanhar aí. Será que é aqui? Será? Não, não é não. Não é não. O sinal ainda tá aqui. Difícil, tô sozinho, nunca faço pra gravar isso. Vou ajeitar isso aqui, peraí. Será que dá? Tá vendo o que tô? Maravilha, hein? Sumiu o sinal. Não, tá aqui. Tá aqui. Ah, tá ali. Tá ali. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Vê o que é. Aqui, ó. Aqui, ó. Ele mesmo. Ah, amarelo. Ai. Amarelo. Eldorado. Ah, não acredito. Ou é chapinha, ou é metal comum. Ah, brinca não. Ah, brinca não. Ah, só no teste, tá? Tem a cor específica ali. Cor dourada. Vou fazer aqui na sombra aqui, deixa eu ver aqui. Vou fazer aqui na sombra. Aí, ó. Cor específica de ouro. O outro lado mais escuro. Como se tivesse tido... Como se tivesse preso em alguma outra... Sei lá, ou na própria pedra que tava ali, a hora que eu bati, não sei. Mas o outro lado aqui tá bem clarinho. Aí tá me deixando dúvida. Aí, ó. Tá bem clarinho. Então essa aí vai ser no teste, tá? Nós vamos fazer o teste para saber se realmente é ouro. No momento eu não vou afirmar para vocês que é ouro, não. Pode ser que sim, pode ser que não. Mas no final do vídeo nós vamos fazer o teste em casa, porque eu não trouxe o teste para cá. E nós vamos acompanhar aí, vocês acompanhem junto comigo para saber se é ouro ou não. Curioso, hein? Estou observando aqui que
o som da cachoeira mudou, ó. Como se tivesse fechado um pouco de água aí pra cima. Diminuiu a impressão, pelo menos, né? Mas vamos lá, acho que não. Vamos lá. Então, pessoal, eu espero que seja ouro. Nós vamos fazer o teste. Agora a água escorreu mais, ó. Bom, curiosidade apenas. Mas aí, ó, tá aí o ouro. Ele um pouco mais sujo desse lado aí. O ouro. A peça que eu acredito que seja ouro. E aqui o lado mais douradinho dele aí. Nós vamos fazer o teste, vocês vão acompanhar com a gente aí, ok? De qualquer forma, já peço a vocês, deixe o seu like, comente, compartilhe nossos vídeos nas redes sociais. Nos ajude a manter esse canal e a continuar com o nosso trabalho de mostrar para vocês o ouro de Minas Gerais, ou não. Isso aí, pessoal, seguimos. Pessoal, a cobrança para quem é youtuber é muito grande, né? O pior é que não basta os comentários na cobrança, não. Agora o Rob do Ouro tá me cobrando também. Ele tá perguntando para mim assim, cadê o clique do ouro? Já vem agora. Eu gosto do clique. Mostra aqui pra mim, aqui, ó. A pepitinha e a malacacheta. Nós vamos pegar a pepita que nós estamos desconfiando, quer dizer, o metal que nós estamos desconfiando de ser ouro, tá? E nós vamos fazer um clinca. Se você não sabe o que é o clinca, você vai descobrir agora. Eu amo muito tudo isso. Olha o potinho, olha o potinho. Ah, rapaz, já tem mais aí, né? Olha a tampinha dourada, olha que maravilha. Ó. Utilizada. E vai. Vamos ouvir o barulhinho? Olha lá, já tem duas lá. Olha, rapaz. Já tem duas. Tem duas, hein? E ao clinca. Clinca. O vídeo agora tá completo. Agora completou, né? Completou. Então agora você pode deixar o seu like, comentar e distribuir para toda a rede social, pessoal. Nos ajude aí. Um abraço do Big Joy.